estamos aqui reunidos para nos despedir do nosso querido Guilherme Lovatelli. O Senhor guardará a tua alma. Pai nosso que estás nos céus. Voltei. Eu não sabia que você já tinha voltado de Paris. Eu cheguei faz pouco tempo. Eu não sei se você soube, mas o meu marido... Meu primo. O quê? Morreu. Acabei de deixar umas flores pra ele lá no túmulo. A gente precisa conversar, Angel. Bonito teu filho? Só podia ser meu primo. Deixa de papo furado, Giovanna. Você veio aqui porque você quer alguma coisa. Parece que todo homem que se envolve com você morre num acidente. Eu e meu filho também estávamos no carro que o Gui morreu. Mas a gente vai ter que falar sobre meu pai. Ele caiu da lancha e sumiu no mar quando estava com você. O Gui e os pais dele sempre foram muito influentes. Com certeza fizeram de tudo para limpar a sua barra. Convenceram a polícia de que bastava acreditar nessa tua carinha de menina. Vai embora daqui que eu não vou ficar ouvindo essas loucuras. Eu vou provar que você é uma assassina e eu vou vingar a morte do meu pai. Eu nunca te suportei. Você tem inveja de mim. Sempre teve. Eu vou te botar na cadeia. Meu marido morreu, eu não tava preparado, não tenho muito dinheiro no banco. Preciso saber como fica a minha situação com a herança, eu tenho um filho pra cuidar. Guilherme, seu marido deixou tudo pra você e para o seu filho. Precisamos conversar em particular. Você precisa estar preparada. Preparada por quê? O seu marido, Guilherme, ele gostava muito de mim e da minha filha. Eu vi na esperança. Eu sinto muito, eu duvido que ele tenha deixado alguma coisa pra você. Deixou nenhum centavo. E por que o Gui te deixaria alguma coisa? Minha filha, Lara, é irmã dele. Você e o pai do Gui tiveram um caso, mas ele nunca reconheceu a tua filha. Eu gostaria de ter uma lembrança dele. Tem esse relógio aqui que ele ganhou do pai dele, mas ele achava cafona. Esse relógio vai fazer a Lara lembrar do irmão. Eu aceito. Obrigada. Meu marido não tem dinheiro e não se vê na obrigação de cuidar da minha filha. O Guilherme, ele ajudava muito a gente, sabe? Ele parou e sumiu. Ele gastou tudo que tinha com drogas. Mas se você pudesse ajudar com alguma coisa... Sai daqui! Sai da minha casa! Aqui, eu tô vivendo uma situação... Eu não tô nem aí pra o que você tá vivendo! Doutor Ciro... Todos os seus bens, o seu marido deixou pra você e o seu filho. Mas ele estava totalmente endividado. Tudo o que vocês têm foi colocado como garantia da dívida. E o dinheiro que eles mandavam pra fora? Posso tentar descobrir onde foi parar esse dinheiro? O senhor tem certeza que não sobrou mais nada? Nem a casa, nem a fazenda eram mais dele. E onde é que eu vou morar? A saída é você procurar o credor. Dá o nome desse credor aí. Giovanna Tiziano. Giovanna. Me procurou mais cedo do que eu imaginava. Você sabe muito bem o que eu vim fazer aqui, Giovanna. Você matou o meu pai. Você achou que eu não ia te perseguir? Você vai confessar que matou o meu pai. Confessa, eu te dou uma boa grana, te pago. Tá delirando, Giovanna? Eu não matei o teu pai. Eu matei seu provar pai! Que você matou! Meu marido só me deixou com dívidas, Nalva. Eu não tenho mais nada. Nem pras despesas do dia a dia. Eu sei que você era modelo. Pode voltar a ser Angel. Você me acendeu as esperanças. A gente vai fazer isso. A gente se muda pra São Paulo, eu arrumo, alugo um apartamentinho. Eu vou voltar a ser modelo. Atenção. Atenção e atenção. Daqui pra frente são só os meus comentários. Eu repito, atenção, atenção e atenção, daqui pra frente são só os meus comentários. Portanto, se tu gostas desta história, gostarias desta história, sem precisar assistir os comentários, é muito simples. É só interromper o vídeo por aqui, esperar eu postar a próxima parte e assistir os primeiros minutos da próxima parte, tão simples quanto isso, tá bom? Hello, YouTube! Olá, queridos! Oi, pessoal! Como é que vocês estão? Eu estou bem! Graças a Deus, engrandecemos o nome do Senhor, porque Ele é bom o tempo todo. Queridos, para quem sabe ler, já leu. Para quem não sabe ler, com carinho, com respeito, eu explico. Eu estou a dizer que a continuação da parte 1 está na parte 2, que se Deus me permitir, eu vou postar ainda hoje aqui neste belíssimo e abençoado canal, tá? Mas antes de eu começar a falar muito sobre esta parte específica, eu quero explicar como é que as coisas funcionam aqui no canal. É o seguinte, as histórias ficam nos primeiros minutos e os comentários ficam nos últimos minutos. Então, se vocês quiserem assistir a história sem precisar assistir um único comentário, é só interromper o vídeo toda vez que eu começar a falar e assistir aos primeiros minutos da próxima parte, que é a continuação da história e assim sucessivamente. Tá bom, queridos?
Outra coisa que é muito importante é que você já ative o sininho de notificações. O link está aqui na descrição do vídeo. Me confundi. O que eu queria dizer é, outra coisa que é muito importante é que você já ative o sininho de notificações para que o YouTube vos notifique toda vez que eu posto um vídeo. Mas atenção, não é obrigatório, tá? Eu estou aqui bocejar, é que estou me contendo para não bocejar. Não é obrigatório. Quem não gosta do canal, quem não gosta das histórias, não precisa ativar o sininho, não precisa se inscrever no canal, não precisa fazer nada disto. Pode simplesmente procurar outros canais aí pelo YouTube e fazer parte desses outros canais, tá bom? Estas informações eu dou para as pessoas que gostam do meu canal, para as pessoas que acompanham o meu canal. E eu faço questão de explicar tudo isto em cada vídeo, porque eu creio no nome de Jesus que está chegando gente nova aqui no canal. Muito obrigada, novatos, por toda a força, por todo o apoio. Eu espero muito que vocês gostem do canal e que também gostem das histórias. Para as pessoas que já me acompanham há bastante tempo, nossa. Estou exausta. Eu tô exausta esses dias, eu não durmo bem, não ando bem de saúde, então é... Mas pronto. Para as pessoas que me acompanham há bastante tempo, muito obrigada por estarem aqui comigo, por permanecerem aqui comigo, muito obrigada por todo esse apoio, muito obrigada do fundo do coração por tanto, tá? Então, pessoal, outra coisa que é muito importante para mim é que vocês me sigam no Instagram, o link está aqui na descrição do vídeo. É só vocês clicarem neste link que serão redirecionados ao meu Instagram e aí a gente pode conversar com mais facilidade. Também queria pedir que vocês ajudassem se inscrevendo no meu canal pessoal Comboy. O link está aqui fixado no primeiro comentário. Eu ficaria muito feliz e muito grata se vocês pudessem dar essa força. E é isso, abençoados. Outra coisa, pessoal, se vocês puderem, né? Se inscrevam no meu canal pessoal Comboy. O link está aqui na descrição do vídeo. É só vocês... É só vocês clicarem neste link que será o redirecionado ao meu Instagram e aí a gente pode conversar com mais facilidade, tá bom? Queridos, hoje nós vamos começar vamos começar a postar a história da Angel da segunda temporada de Verdades Secretas. Eu tenho certeza que muitos de vocês provavelmente devem estar curiosos, né? Em saber o que aconteceu com a Angel depois da morte do Alex, depois do casamento dela com o Gui, e é isso que nós vamos ver. Para quem não entendeu a história da Angel, assista a história da Angel do Alex, que eu já postei aqui, é da primeira temporada, e eu não tinha como eu fazer a história da Angel do Alex da segunda temporada, porque não tem Alex na segunda temporada. Nossa. Porque não tem Alex na segunda temporada para fazer a história da Angel e Alex, tá bom? Então, eu decidi fazer a história da Angel para vocês verem o que aconteceu com a Angel depois do casamento dela com o Gui, tá? Espero que o YouTube tenha um pouco de peninha aí, não bloqueie tantos meus vídeos, mas pronto, vamos dar fé. Vocês bem viram que depois da Angel casar com o Gui, o casamento deles foi péssimo. Durou alguns anos, eles tiveram um filho, um belo filhinho. Só que, do nada, a história da Angel começa no momento em que a Angel simplesmente vai servir... Ah, tá. A história da Angel começa no momento do acidente. Do nada, tem lá um acidente. Tá? Tem um acidente, o Gui morre no acidente, ela consegue salvar o filho dela. Eu confesso que quando eu comecei a assistir essa história, a segunda temporada dessa novela, eu fiquei, como assim o Gui morre? Mas tá bom. A história já começa com a morte do Gui. Vocês viram todo aquele processo de enterro e tudo mais, bagueira, bagueira. E aparece a Giovanna, porque na primeira temporada também vocês viram que a Giovanna foi embora com o Anthony. Mas nessa segunda temporada não temos a presença do Anthony, a Giovanna volta para o Brasil, toda repaginada, com o cabelo curto, com a intenção de provar que a Angel matou o pai dela. Foi por isso que ela, ao abordar a Angel, até disse, olha, você matou meu pai, eu vou provar que tu mataste meu pai. E mais do que isso, a Giovanna também precisava provar que o pai estava morto para eles poderem dividir a fortuna, porque até então
não poderiam mexer no patrimônio do Alex, porque não tinha nenhum corpo, então não tinha certeza que ele estava morto, percebe? E aí temos também aqui na história da Angel a inclusão de uma nova personagem, que é a Lara. Vocês viram que quando morreu o Guilherme, apareceu uma senhora pedindo ajuda para Angel, porque o Guilherme tinha uma irmã bastarda. Ou seja, o Guilherme é quem pagava os estudos dessa tal irmã, a Lara, no caso. Só que, pessoal, uma coisa que eu fiquei tipo, é que eu achei a Angel um bocado estúpida, né? Um bocado bruta ao responder aquela senhora, sai daqui, sai daqui. Eu achei que existem outros modos de conversar com ela, de fazer ela entender. Porque aquela senhora também, em algum momento, ela insistia. Porque na mente dela não é possível que o Guilherme tivesse morrido e não tivesse deixado nenhuma fortuna. Mas o que a Angel falou é verdade. A Angel estava completamente falida, insolvente. A Angel não tinha nada. Porque o Guilherme se afundou cada vez mais nas drogas e tudo que ele deixou foram dívidas. E ela, nesse momento, decidiu voltar. Abandonar tudo ali, porque não tinha mais o que fazer. Ela precisava de dinheiro, precisava ganhar dinheiro de alguma forma. Então, o que ela fez? Decidiu mudar de cidade, voltar para a cidade atual dela, aliás, a cidade antiga dela, e voltar a modelar, porque ela precisava de dinheiro, precisava sustentar o filho, o dinheiro não cai do céu. Então, por enquanto, a Angel, ela deveria trabalhar, deveria se mudar, voltar para a casa dela mais humilde e tudo mais. E a única coisa que a Angel deu para aquela senhora foi um relógio que supostamente não tinha muito valor, dinheiro, mas como ela queria dar alguma lembrança do irmão para a filha, aquilo serviu. Então acompanhe essa história, porque vocês ainda vai acontecer tanta coisa que vocês não têm noção. Acompanhe essa história, porque a Angel ainda está a avaliar a possibilidade dela ter algum dinheiro que pai do Guilherme, que o sogro dela, no caso, mandava para o exterior. Então, acompanha, se você ainda vai acontecer muita coisa aqui ainda, acompanha essa história. Se vocês tiverem a gostar, deixa muito like, não se esqueça de se inscrever no canal. E abençoados, vivemos na próxima parte. E sem mais demora, sem mais enrolação, eu vou desaparecer do vosso belíssimo ecrã. Em 3, 2, 1. Tchau.